Jefferson. De onde você é, Jefferson? Birigui. De Birigui? É. E há quanto tempo você trabalha? Há 9 anos eu era modelo. 9 anos. Na verdade é um trabalho, né? É. Você, além de você ser piloto, você também presta algum tipo de serviço? Ah, sim, eu trabalho com construção, sou gesseiro, construção civil. Oh.